Olá, pessoal, voltamos. Muito bem, fui ali beber uma água, já voltei. E você? Foi ali descansar. Olha, não pode passar pela sala não, viu? Saiu do quarto, passou pela sala, viu a televisão, já se desconcentrou. Fez a questão? Você fez a questão? Vamos relembrar aqui a questão? Nós ficamos aqui. A Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares, EBSER, terá seu capital social integralmente sob a propriedade. Aí ficou fácil. Eu até me recuso a responder. Porque se você errou, eu vou lhe dizer. Eu vou lhe dar uma bifa, como diz meu irmão. Eu vou lhe dar uma bifa. Não pode errar um negócio desse. A questão caiu em prova. Qual é aqui a resposta certa? A resposta certa é capital da União. Integralmente sob a propriedade da União. EBSER, conforme falamos no finalzinho do bloco anterior, EBSER, empresa pública, capital 100% público, porém com personalidade jurídica de direito privado. De direito privado. Isso é o que a lei nos ensina. A EBSER terá seu capital social, como nós falamos, integralmente sob a propriedade da União. A integralização do capital social será realizada com recursos oriundos, não é? De dotações consignadas no orçamento da União, conforme nós falamos no finalzinho do bloco anterior. Tá certo, pessoal? Vamos lá. Luzinha, nós sabemos que nós tivemos, não é? Aí, a ideia de reestruturar esses hospitais universitários, lá em 2010, né? Sob esse contexto, nasce a nossa EBSER, não é? Mas quais são, não é? Digamos assim, as finalidades dela? A EBSER foi criada com qual objetivo ou com quais objetivos, digamos assim? Bom, isso é muito fácil, isso é muito simples e também cai na prova. Diz aqui o nosso quadro, a finalidade principal da EBSER, principal, fundamental, essencial da EBSER, é a prestação, já está aqui, de serviços gratuitos prestados, não é, à comunidade. Serviços gratuitos de assistência médica hospitalar ambulatorial, né, e de apoio diagnóstico e terapêutico à comunidade. Nós somos administrados, nós já pagamos tributos, não é? Nós temos a administração pública, em nome do princípio da eficiência, ela deve prestar resultados positivos aos administrados, não é verdade? Então, nós temos o direito de gozarmos de serviços públicos eficientes, serviços públicos eficientes. É para isso que a EBSER foi criada. Para prestar serviços gratuitos de assistência médico-hospitalar, ambulatorial, de apoio, diagnóstico e terapêutico à comunidade. Mas não é só isso. Não é só isso. Além disso, a EBSER também deve prestar às instituições públicas de ensino ou instituições congêneres, federais de ensino, né? Ou instituições congêneres, conforme nós vamos ver no artigo 7º, quem são as instituições congêneres, de serviço de apoio ao ensino, pesquisa, extensão, ensino-aprendizagem, a formação de pessoas no campo da saúde pública. Já vi questão colocando no campo da saúde privada. Tenha santa paciência, estamos diante de uma empresa pública. Entidade da administração indireta, tá certo? Beleza? Com finalidade de quê? De prestar serviços gratuitos de assistência médico-hospitalar, serviços especializados, eficientes, né, à comunidade. Esses serviços são prestados de forma gratuita, não é isso? E também prestar apoio à prestação, né? Apoio às instituições públicas federais de ensino e às suas congêneres, né? No que tange a serviços de pesquisa, apoio ao ensino, extensão, aprendizagem, bem como formação de pessoas no âmbito da saúde pública. Isso cai na prova, Luciana? É claro que cai. A prova nos pede. A prova pede. A EBSER terá por finalidade, exceto... Pessoal, chama a atenção aqui de vocês. Isso aqui é uma técnica de prova. O cérebro, ele já está acostumado a sempre, não é, responder a questão certa. Então, muitas vezes, o examinador, ele faz esse tipo de pegadinha com a gente. Ao invés de nos pedir a questão correta, ele fala, vírgula.
é certo. Ou seja, ele está pedindo a questão incorreta. Isso é muito comum na prova da OCP. Preste muita atenção, tá certo? Vamos ler aqui? Vamos lá. A EBSERTA era por finalidade, exceto a prestação de serviços gratuitos de assistência médica hospitalar ambulatorial, apoio diagnóstico terapêutico à comunidade, prestação às instituições públicas federais de ensino ou às congêneres de serviços de apoio ao ensino, ensino, aprendizagem e a formação de pessoas no campo da saúde privada. Dá uma pausa, tenta responder. E aí, voltou? Acertou? De graça. Antes da questão, nós tínhamos falado. Já vi questão que coloca tudo bonitinho e, ao final, coloca no campo da saúde privada. Cuidado com essa questão. A questão está pedindo a resposta errada. A questão está pedindo a resposta errada. Logo, a resposta errada é a letra D. Ensino, aprendizagem e a formação de pessoas no campo da saúde. O que, pessoal? Privada? Privada não, Luzinha. Privada não. No campo da saúde pública. Da saúde pública. Questão, portanto, se tornou o quê? Errada. Por uma expressão apenas. Então, cuidado com essa questão na prova. A OCP é danada para nos pedir o quê? Questão errada. A questão errada, tá certo? Vamos ver se tem mais questões? A prova pede. A EBSER terá por finalidade, dentre outras, a prestação de serviços gratuitos de assistência médico-hospitalar, ambulatorial e de apoio diagnóstico terapêutico à comunidade, assim como a prestação às instituições públicas federais de ensino ou instituições congêneres de serviços de apoio ao ensino, pesquisa, extensão, ao ensino, aprendizagem e a formação de pessoas no campo da saúde pública. Dá outra pausa, tente responder sozinho. O que foi isso aqui? Vamos lá? Isso aqui, pausou? Voltou? Voltamos! Questão copiou, colou. Copiou, colou. A questão está verdadeira. Não tem o que discutir. Isso aqui foi exatamente o que acabamos de estudar. A finalidade deve ser serviços gratuitos, né? De assistência médica ambulatorial, diagnóstico terapêutico à comunidade, bem como apoio às instituições federais de ensino e suas congêneres, e as congêneres, melhor dizendo, no que tange a serviços de ensino, aprendizagem, formação de pessoas no campo da saúde pública. Da saúde pública, porque a questão anterior estava lá, a letra D, no campo da saúde, o quê? Privada. E a questão, portanto, anterior estava errada e essa agora está o quê? Certo. Muito bem. Luzinha, lindinha, gatinha, fofinha, bonitinha do meu coração. Muito bem, a EBSER presta serviços, não é? A comunidade, serviço de apoio, médico hospitalar, tudo bem. Apoio a ensino, pesquisa, extensão nas entidades federais, instituições federais de ensino. Mas e o SUS? Luzinha, e o Serviço Único de Saúde? Onde é que fica nisso? A legislação não trouxe nenhum dispositivo acerca do SUS? A gente tem que esquecer o SUS nesse momento? A EBSER não presta serviços de natureza hospitalar? Não é isso? É sim. Então nós temos, obviamente, na nossa Lei 12.550, dispositivos, artigos que tratam, não é, do SUS também, da vinculação ao SUS, digamos assim, não é? Das atividades que a EBSER trata e que devem estar previstas integralmente e exclusivamente no campo do SUS, no âmbito do Sistema Único de Saúde. Isso porque, se é um serviço médico hospitalar, quem determina as diretrizes gerais da Política Nacional de Saúde? Quem é que tem que materializar isso? Onde está materializado isso? No âmbito do SUS, o Serviço Único de Saúde, que é a saúde, juntamente com a Previdência e com a Assistência Social, é um direito social. Vocês vão estudar isso, nós vamos estudar isso, quando estivermos tratando da legislação específica da EBSER, né? A específica da EBSER, né? A lei do SUS, a legislação do SUS, nós vamos estudar. Então, o SUS também é preciso estar... As atividades, melhor dizendo, prestadas pela EBSER, elas devem estar inseridas integralmente no âmbito do SUS e exclusivamente, porque é serviço público,
de saúde, tá certo? Então, o nosso slide está aqui, ele vai nos ensinar. As atividades de prestação de serviços de assistência à saúde estarão inseridas integral e exclusivamente. Já está grifado. Pegue seu material. Você tem aí seu material em PDF. Então, pegue para você acompanhar. Estarão inseridas integral e exclusivamente no âmbito do SUS, do Sistema Único de Saúde e seus subsistemas, conforme nós vamos estudar a Lei número 8080, tá certo? Então, as atividades, mais uma vez, eu repito, as atividades de prestação de serviços da EBSE, tá certo? Devem estar inseridas onde? No âmbito do SUS. É o SUS, não é? Quem nos remete aí, quem nos explica e ensina quais são as atividades que serão desenvolvidas no âmbito da saúde pública. Beleza, Luzinha? E a política? E a Política Nacional de Saúde? E a Política Nacional de Saúde? Nós temos um governo, nós vivemos numa república, nós temos como sistema de governo o presidencialista, a presidência da república, né, ela tem seus ministérios, Ministério da Saúde, Ministério da Educação, né? Eu sei que a EBSE está vinculada ao Ministério da Educação, mas presta serviços no âmbito do SUS. Então, onde fica o Ministério da Saúde? Onde ficam as diretrizes da Política Nacional de Saúde? A EBSE está aqui nos dizendo, a EBSE, no desenvolvimento de suas atividades de assistência à saúde, reservará observância obrigatória às orientações da Política Nacional de Saúde. Nós temos o Ministério da Saúde exatamente para isso. Para que a gente vai ter o Ministério da Saúde? Para estabelecer as diretrizes, junto com o presidente da República, para estabelecer as diretrizes da Política Nacional de Saúde. As políticas nacionais de saúde são de responsabilidade do Ministério da Saúde. Olhe para mim, olhe aqui para mim, preste muita atenção. A EBSE está vinculada ao Ministério da Saúde? Eu ouvi direito? Não, eu não ouvi direito. Ministério da Saúde, não. Ao Ministério da Educação. A EBSE está vinculada ao Ministério da Educação, supervisão ministerial do Ministério da Educação. Entretanto, diz o quadro aqui, entretanto, nas suas atividades, em suas atividades, no desenvolvimento de suas atividades, a EBSE deve observar as orientações da Política Nacional de Saúde, cuja responsabilidade é do Ministério da Saúde, órgão federal. Então, cuidado com essa questão. Vou repetir mais duas vezes. EBSE, Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares, empresa pública, capital 100% público, natureza jurídica de direito privado, vinculado ao Ministério da Educação, subordinada não, vinculada ao Ministério da Educação, que ao realizar as suas atividades, devem ter essas atividades totalmente incluídas, exclusivamente no âmbito do SUS, devendo observar as políticas, as orientações da Política Nacional de Saúde de responsabilidade do Ministério da Saúde. É o que a lei nos ensina no artigo 3º. A EBSE terá por finalidade a prestação de serviços gratuitos de assistência médica hospitalar, ambulatorial, de apoio diagnóstico terapêutico à comunidade, assim como a prestação às instituições públicas federais de ensino, instituições congêneres, de serviços de apoio ao ensino, à pesquisa, à extensão, ao ensino, à aprendizagem, à formação de pessoas no campo da saúde pública. Logo em seguida, o parágrafo 1º nos ensina que as atividades de prestação de serviços de assistência à saúde, de que trata o caput desse artigo, a cabeça do artigo, estarão inseridas total e integralmente no âmbito do SUS. E no desenvolvimento de suas atividades de assistência à saúde, a EBSE observará as orientações da Política Nacional de Saúde de responsabilidade do Ministério da Saúde. Vai errar? Você vai errar? Se você errar, olha, você vai ter uma semana de pesadelo comigo. Sabe o que é uma semana de pesadelo comigo? Vai dizer que você vai adorar. Vai adorar nada, rapaz. Olha, me deixe, viu? Vamos lá?
Então, cuidado com esse tipo de questão. Essa questão cai na prova. E não é só isso, não. A lei nos ensina só no, não só nos ensina isso, não. A lei continua. É assegurado à EBSER o ressarcimento. Gente, essa questão costuma também cair na prova. Luciana, vem aqui comigo. A EBSER presta serviços gratuitos à comunidade. Tranquilo, beleza. Mas existem pessoas, não é, que possuem planos privados de saúde. O plano privado de saúde, né, que fica aí sob a regulamentação da ANS. Não é assim? É assim. Então, se você tem um plano de saúde e utiliza um serviço gratuito da EBSER, que tem tantas pessoas, né, para atender, e pessoas outras, tantas outras, digamos assim, que não possuem plano de saúde, então fica aqui meio que uma injustiça, digamos assim, não é? Você que tem um plano de saúde. Claro que a saúde é pública, é gratuita para todos, independentemente. Se você tem, se você não tem um plano de saúde, a saúde está aí. Direito social. Todos nós temos, né, de forma gratuita, como nos beneficiar desse tipo de serviço, serviço público de saúde. Mas, digamos assim, a lei estabeleceu uma compensação para a EBSER. A lei diz que será assegurada à EBSER o ressarcimento de despesas com o atendimento de consumidores e seus respectivos dependentes de planos privados de assistência à saúde. De planos privados de assistência à saúde. Ó, o ressarcimento. Óbvio, não seria justo, digamos assim, não é, a EBSER não ser ressarcida neste momento. Afinal de contas, a prestação é uma prestação gratuita de serviço à comunidade. Você tem um plano de saúde. Então, por que não garantir à EBSER esse ressarcimento? Luciana, a forma como se dará esse ressarcimento cai na prova? Não, não cai. Mas, a título de curiosidade, nós trouxemos aqui, né, alguns dispositivos da Lei 9.656, que foi quem regulamentou, digamos assim, este parágrafo aqui da nossa Lei 2.550, né? É quem regulamentou, não, melhor dizendo, quem estabelece a forma de ressarcimento dessas despesas. E nós colocamos aqui só a título de conhecimento, né, o serviço de atendimento à saúde prestado a consumidores, respectivos dependentes, planos privados de saúde, instituições públicas ou privadas conveniadas ou contratadas, integrantes do Sistema Único de Saúde, é o nosso caso, não é? Nós somos contratadas e nós prestamos serviços que estão exclusivamente previstos no âmbito do SUS, né? Essas empresas, essas instituições serão ressarcidas pelas operadoras de planos de saúde, de acordo com as normas definidas pela Agência Nacional de Saúde Suplementar. Tá certo? Beleza? Então, a título de curiosidade, a lei, né, que estabelece, essa lei 9.656, que estabelece a forma de ressarcimento, ela nos diz, né, que é garantido, sim, né, às instituições públicas e privadas, o ressarcimento dessa despesa que se realizou com aquele que tem, né, o seu plano privado de saúde. O ressarcimento será efetuado pelas operadoras ao SUS com base em regra de valoração aprovada e divulgada pela ANS, mediante crédito ao Fundo Nacional de Saúde, ao FNS. Tá certo? Essa lei não cai na prova, a gente está trazendo apenas a título de conhecimento. Ok? Tranquilos. E mais, para a efetivação do ressarcimento, a ANS disponibilizará às operadoras a discriminação dos procedimentos realizados para cada consumidor. Então, a ANS vai disponibilizar às operadoras, já que ela está ligada também ao SUS, vai disponibilizar para as operadoras quais foram os procedimentos que essas instituições prestaram, a fim de que possa haver o ressarcimento, não é? E deve ser efetuado, e será efetuado esse ressarcimento, até o 15º dia da data de recebimento da notificação de cobrança. Isso aqui cai na prova, Luzinha? Não, isso aqui não cai na prova. Mas a gente colocou a título de conhecimento. Bom, mas Luzinha, o que me interessa é o que cai na prova. Como é que a prova pede? A prova nos pede. No desenvolvimento de suas atividades de assistência à saúde, a EBSER
A IBSER observará, letra A, as orientações da Política Nacional de Saúde, a exigência de licitação para sua contratação pela administração pública para realizar atividades relacionadas ao seu objeto social, o respeito em determinados casos ao princípio da autonomia universitária quando prestar serviços relacionados às suas competências mediante contrato com as instituições federais de ensino, as instituições congêneres, a proibição de criação de subsidiárias, o veto sobre qualquer tipo de ressarcimento. Pausou? Pause, faça a questão e volte aqui. Voltou? Muito bem. Olha só. Vamos começar pela letra E. No desenvolvimento de suas atividades, assim, saúde, observará o veto sobre qualquer tipo de ressarcimento. Acabamos de ver que haverá sim o ressarcimento. A EBSER, segundo nós vimos, ó, a ela é assegurado o ressarcimento das despesas no atendimento de consumidores que possuam planos privados de saúde. Então, obviamente, que não poderia ser a letra E. Né? A letra E está fora. Proibição de criação de subsidiárias. Acabamos de falar no bloco anterior que para a efetivação de seus serviços públicos, a EBSER, ela pode sim criar subsidiárias com as mesmas características que ela. É a chamada autorização legislativa, conforme nós vimos lá e fizemos até remissão à Constituição Federal. Então, letra D também, errada. Letra C, o respeito em determinados casos. Pessoal, respeito em determinados casos. Quais são os casos? Isso aqui vai restringir a questão. Isso aqui está errado. Isso aqui, a gente está diante de uma lei. Direito de todos. Saúde é direito de todos, não é? Caiu aqui o piloto. Saúde é direito de todos, ok? Então, também está errado. A exigência de licitação para sua contratação. Olha, você poderia até ficar na dúvida entre a letra A e a letra B. Você poderia até ficar na dúvida. Porque a gente ainda não falou sobre a questão da licitação dispensada. Vamos falar talvez no próximo bloco. Mas você tem certeza que ela deve observar as orientações da Política Nacional de Saúde. Isso você tem absoluta certeza. Aqui você vai aprender que nesse caso a licitação será dispensada. Então não há esse tipo de licitação aqui. Então a resposta certa, vamos ver aqui qual é a resposta certa. Você marcou o que aí na sua questão? Você fatalmente deve ter marcado junto comigo a letra A. A letra A, as orientações da Política Nacional de Saúde. Tranquilos, beleza? Tem mais questão sobre isso, Luzinha? A prova pede, isso cai na prova. Vamos gabaritar. Assinale a alternativa correta. O capital social da EBSER poderá ser composto de patrimônio da União e por capital privado. Letra B, a EBSER terá por finalidade exclusivamente a prestação de serviço de assistência médica hospitalar de forma gratuita. Letra C, as atividades de prestação de serviço médico hospitalar prestadas pela EBSER integrarão o sistema de saúde complementar. No desenvolvimento de suas atividades de assistência à saúde, a EBSER observará as orientações da Política Nacional de Saúde de responsabilidade do Ministério da Saúde. Letra E, é assegurada à EBSER o ressarcimento das despesas com atendimento de consumidores e respectivos dependentes que possuam renda acima de 3 salários mínimos. Pausou? Pause, faça a questão e volte aqui comigo, por favor. Vamos lá? Muito bem, você voltou. Eu estava aqui e você continua aí. Olha lá, estou de olho em você. Vamos lá? Vamos ver aqui. Assinale a alternativa correta. O capital social da EBSER poderá ser composto de capital, de patrimônio da União e por capital privado. Olha se você marcou essa. Olha se você marcou essa. Eu vou ficar chateada. Já falei 30.900 vezes, o capital é integralizado pela União. EBSER é empresa pública, capital 100% público, personalidade jurídica de direito privado, vinculado ao Ministério da Educação. Observa os parâmetros e diretrizes da Política Nacional de Saúde, de responsabilidade do Ministério da Saúde. Então, se você marcou a letra A, eu vou te dar uma bifa. Tenha santa paciência. Olhe bem pra mim. Olha, tudo bem que eu sou essa pessoa linda, maravilhosa. Mas olha que questão linda, maravilhosa também. Olha aqui comigo. Diz aqui, ó. Por capital privado, isso está
Errado! Isso está errado! A IBCEP tem por finalidade exclusivamente a prestação de serviço de assistência hospitalar. Gente, é prestação de serviço hospitalar, sim! A comunidade, serviço gratuito, é verdade! Mas é exclusivamente, pessoal! É exclusivamente? Claro que não! Isso está o quê? Errado, Luzinha! As atividades de prestação de serviço médico hospitalar prestadas pela IBCEP integrarão o sistema de saúde complementar, maluco! Olhe pra mim! Integrarão o sistema de saúde o quê? Do SUS! Integrarão o SUS, Sistema Único de Saúde! Isso aqui está errado! Letra D. No desenvolvimento de suas atividades de assistência à saúde, a IBCEP observará as orientações da Política Nacional de Saúde de responsabilidade do Ministério da Saúde. Qual é a dúvida que você tem? Qual foi a dúvida que você teve aí? Hein? Me diga. Ai, menina, vem pra roda, vem. Já cantou Lia Sofia. Belém do Pará, melhor lugar não há. Você acerta sua questão. Logicamente, letra D. Mas e a letra E? Por que não é? É assegurado à IBCEP o ressarcimento das despesas com atendimento de consumidores respectivos dependentes, sim, que possuem renda acima de 3 salários mínimos. Qual foi o momento que a gente falou aqui de salário mínimo, pessoal? Em que momento nós falamos de salário mínimo, pessoal? Então, a questão, com certeza, deve ser a letra D. A resposta certa deve vir aqui na letra D, pessoal. Olha aqui, vamos ver? Letra D, não falei? Letra D. E a prova continua a pedir. Você pensa que só cai só essa aqui, foi? Pensa que só caiu isso aqui? Isso cai na prova, tem que levar na ponta da língua. Tem que ler 15 mil vezes. Mentira, pessoal, 15 mil vezes não. 15 vezes todo dia. Até o dia da prova. Vamos ver outra questão? A prova pede. A Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares, IBSER, com sede fora em Brasília e com escritório, representações, dependências e filiais em outras unidades da Federação, regulamentada pela Lei 12.550/2011, tem por finalidade, letra A, prestar serviço de saúde de forma vinculada, ignorando a lei que regulamenta e cria a IBSER. Letra B, prestar os serviços gratuitos de assistência médico-hospitalar, ambulatorial, de apoio, diagnóstico terapêutico à comunidade, assim como a prestação às instituições públicas federais de ensino ou instituições congêneres de serviços de apoio ao ensino, à pesquisa, à extensão, ao ensino-aprendizagem e à formação de pessoas no campo da saúde pública. Letra C. Ofertar a educação escolar regular para jovens e adultos com características e modalidades adequadas às suas necessidades e disponibilidades, garantindo-se aos que forem trabalhadores as condições de acesso à permanência na escola. Letra D. Identificar e divulgar os fatores condicionantes e determinantes da saúde. Letra E. Prestar assistência às pessoas por intermédio de ações de promoção, proteção e recuperação da saúde com a realização integrada das ações assistenciais e das atividades preventivas. Pausou, vou voltar aqui. Vamos ver? Pausa aí, vê se a resposta está aqui. Voltou? Outra? Qual é a resposta certa, pessoal? Fatalmente a letra B. Vamos ver aqui o que diz a letra B? Vamos lá. A Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares, a IBSER, com sede em Brasília, prestar o serviço de saúde de forma vinculada, ignorando a lei. Tem que rir. Você está fazendo concurso público. Está estudando legislação. Olha a lógica do examinador. Existe uma disciplina no concurso público, um tópico no concurso público, legislação aplicada à IBSER. E aqui na questão, o examinador vem e me diz, ignorando a lei, prestar o serviço de saúde de forma vinculada, ignorando a lei. É óbvio que nós temos as leis que nos regem, as complementares, as normas complementares, etc. E jamais, nunca em tempo algum, é possível ignorar a lei no que tange
a administração pública. O primeiro princípio da administração pública, a legalidade, a observância aos princípios e padrões da lei, sem esquecer, sem deixar de observar também a moralidade administrativa. Não basta fazer o que está na lei, é preciso ser ético, justo, próprio e honesto. É o princípio da moralidade. Letra B, prestar serviços gratuitos de assistência médica, hospitalar, ambulatorial, de apoio diagnóstico, terapêutico, à comunidade, não é? Assim como prestação às instituições públicas federais de ensino, instituições congêneres de serviços de apoio ao ensino. Copiou, colou. Resposta certa, letra B. Mas, Luzinha, para terminar esse bloco, já tá com saudade de mim, é? Já tá mandando eu embora? Olha, me mande embora não, já tô com saudade de você. Não é assim não. Viu? Vamos lá. Mas para terminar esse bloco, infelizmente, a gente vai tomar uma água. Você toma água. Não passe pela sala. Passou pela sala, viu a televisão ligada, você vai parar. Olha o que eu tô falando. Parar, mas não vai pro parar. Tá certo? Porque se parar na sala, você pode, né, eventualmente, não conhecer o melhor lugar que há. Belém do Pará. Sou apaixonada, viu, pessoal? Conheço, né? Sempre vou em outubro. Sempre vou, estou lá, sempre, não é? E, assim, um lugar fantástico, pessoas maravilhosas, tá certo? Vamos lá? Então, letra B, mas vamos, para terminar esse bloco, ver isso aqui. Ofertar educação escolar regular. Pessoal, onde foi que a gente viu isso aqui? Onde foi que a gente viu isso aqui, pessoal? Em que dia que a gente viu isso aqui? Educação regular escolar. Nós somos realmente vinculados ao Ministério da Educação, mas não para prestar educação escolar para jovens e adultos, não é? Identificar e divulgar fatores condicionantes determinantes da saúde. Isso aqui pode estar lá na Lei 8080, mas aqui na 12.550 não. Prestar assistências a pessoas por intermédio de ações de promoção, proteção e recuperação de saúde. Isso aqui, ó, Lei 8080, Constituição Federal. Logo, resposta certa, letra B. Ok, pessoal? Pessoal, vamos ali, vamos dar uma pausa e voltamos já já. Não sai daí. Um beijo e até daqui a pouco.